está tudo bem? Falta poucas horas para a minha viagem a Innsbruck. Eu estou muito ansioso e alegre porque vou conhecer os fundadores da Medel. Porque eu queria ajudar de outras deficiências auditivas, como a maioria do mundo sabe que esse mundo é um mundo de comunicação, né? Eu senti muita felicidade e muita ansiedade. Todo dia que se passava, eu não parava de pensar nessa viagem. Eu não parava, eu só pensava nisso. Eu estava muito alegre porque foi a minha primeira viagem internacional. Foi um sonho desde a minha infância conhecer os fundadores da Medel, a fábrica da Medel. Ich bin sehr neugierig, ihn zu sehen, wie er sich entwickelt hat, wie er sicher groß geworden ist. Und ich werde ihn sicher nicht mehr kennen, das ist klar. Und ich hoffe natürlich, dass es ihm gut geht und dass er Freude hat, dass er auch nach Europa gekommen ist. Eu tô imaginando que vai ser um encontro de muita felicidade, né? Porque se não fosse por ele, eu não estaria aqui, eu não estaria escutando nada, né? Mas graças a ele, eu estou aqui escutando tudo que sempre quis escutar. Eu tenho grande expectativa em relação ao futuro do meu filho, né? Hoje ele ouve e fala muito bem. Thank you.